O nome original da série é Kyoju Tokutsu Juspion. E pode ser traduzido como O Investigador de Monstro Juspion. No Brasil, o nome dado foi O Fantástico Jaspion. A série é um tokusatsu que faz parte do gênero Metal Heroes. Basicamente, o conceito era de heróis vestindo armaduras metálicas e pilotando veículos e naves, enfrentando o Império do Mal. O nome dado no Japão ao protagonista Jaspion é a junção das palavras Justice e Champion. Jaspion fez um enorme sucesso no Brasil, mas o mesmo não aconteceu no Japão, que é o seu país de origem. Além da Manchete, as emissoras que transmitiram a série foram a Rede Record, CNT, Ubra TV e Rede Meio Norte. O nome da música do Dalion, que muitos no Brasil conhecem por O Cara do Cio, é Shou Wokisei Sentou Hokan Dalion. Ela é cantada por Akira Kushida. Jaspion deu várias surras na Rede Globo em audiência, o que a deixava desesperada. A emissora foi uma das que recusaram exibir o seriado, achando que a aceitação entre o público brasileiro seria pequena. O dublador brasileiro do protagonista Jaspion, Carlos Takeshi, tem ascendência japonesa. Você deve se lembrar dele vendendo produtos no InfoShop e no Shoptime. Ele participou de várias novelas da Rede Globo, como A Viagem, Rei do Gado e Belíssima. Dublou também Change Griffon em Changeman, Trame de Sagueta em Cavaleiro do Zodíaco. Por fim, participou do projeto educativo como Telecurso 2000 e apresentava um programa de curiosidades científicas na TV Cultura no começo dos anos 90. Thank you.
armadura do Jaspion se chamava originalmente Metal Tech Suit, mas no Brasil o nome foi mudado para Traje Metal Tech. Existem apenas dois trajes Metal Tech no universo de Jaspion. Um é usado pelo próprio Jaspion e o outro pelo Magaren. Entre os poderes da armadura de Jaspion estão ativá-la apenas com pensamento, super velocidade, super força e o sensor óptico, que dá visão de raio-x ao Jaspion, poder enxergar a longa distância e permitir ver inimigos invisíveis com a visão de raio-x. A principal arma de Jaspion é a espada de um laser, que originalmente chamava-se Plasma Blaze Sword. Seu golpe especial é o Cosmic Laser, no Japão chamado Cosmic Harley. A outra arma do arsenal de Jaspion é a pistola Turbo Magnum, originalmente chamada de Beam Screamer Gun, que tem o poder dos seus tiros lasers ligado diretamente à força de vontade de quem a utiliza. Ao seu dispor, Jaspion tinha os seguintes veículos: um carro, a Alan Moto Space, originalmente chamada Wolf Iron, e o Gabin, que podia se dividir em Gabin Tank e no Gabin Jet, além, é claro, da nave Dylion, que se transformava no gigante guerreiro Dylion. Os golpes de Dylion eram Dylion Kick, Punch Dylion, Libertar Raio Cósmico, Golpe Dylion e Dylion Laser. E, em alguns episódios, eram usados um golpe chamado Dylion Cosmic Laser. O cabelo do Jaspion foi mudado várias vezes durante a série, a fim de aumentar a aceitação dele junto ao público japonês, que não era muito grande. Jaspion teve histórias em quadrinhos publicadas no Brasil pela Ebal. Foi publicada também pela Abril, que acabou cancelando a revista e colocou
suas histórias na Heróis da TV. Henri, a ajudante de Jaspion, por ser um androide, era imune aos poderes mágicos de Kyuza e a sua irmã Kyumasa.